Eu, pescador que pesco por um instinto antigo, e procuro não sei se o peixe, se o desconhecido. E lanço e recolho a linha, e tantas vezes digo, sem o saber, o nome proibido. Eu, de cana em punho, escrevo o inesperado, e leio na corrente o poema de Heraclito, ou talvez o segredo irrevelado, que nunca em nenhum livro será escrito. Eu, pescador que tantas vezes faço a mim mesmo a pergunta de Elsinor, e quais águas que passam sei que passo sem saber resposta. Eu, pescador, ou pecador que junto ao mar me purifico, lançando e recolhendo a linha e olhando alerta o infinito e o finito, e tantas vezes fico como o último homem na praia deserta. Eu, pescador de cana e de caneta, que busco o peixe, o verso, o número revelador, e tantas vezes sou o último no planeta de pé a perguntar. Eu, pescador.